lugarzinho aqui é simples, mas é top, é bem gostoso pra ficar aqui. As crianças brincando ali. E aí, galera, gostando daqui? Opa! Se alimentando um pouquinho. E aí, Maria? Oi. Animada? Sim, cortando uma cebola. Isso aí. A churrasqueira e a carne tá quase pronta? E vocês, gostando do lugar? Isso aí, ó. E vocês aí, gatas? Só aproveitando? A Ney e a rede dela não tem jeito, né? Acabou dando show. Caiu de barriga no chão. É isso aí, cair, levantar, cair de novo.